Olá! Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas aqui ao nosso canal da Diálogos do Sul. Hoje o tema aqui é bombástico. Mentira, não é bombástico. Hoje, conversando com Paulo Canabrava, dialogando com Paulo Canabrava, ele vai tratar aqui da questão das favelas, dos quilombos, né? Se essas favelas hoje são aí o que poderíamos chamar de remanescentes de quilombos, né? Se é uma resposta como ao seu tempo foram os quilombos. A Nochila já chegou por aqui, mandou uma boa tarde, muito boa tarde. A Mariana também. Olá, boa tarde, muito boa tarde. Gente, quero convidá-los, convidá-las a curtir, comentar e compartilhar este vídeo. Enquanto aqui seu Paulo vai chegando, vamos compartilhando, mandando para todo mundo, curtindo e comentando, para que mais pessoas possam ver e a gente gere aí essa pirâmide do bem. Um chama um, chama um, chama um, e aí todo mundo vai se chamando e a gente consegue chegar a mais pessoas. Olha só o que eu tenho para vocês aqui hoje. Tchan, tchararam. Opa, não é isso. Ah, não tá aqui no esquema. Até tá, mas não tá. Eita, Vanessa. Mas espera aí que eu já vou colocar aqui, ó. Tchararam. Tá subindo. Então, quero dizer para vocês que, ó, nesta sexta-feira, dia 28, aniversário de 41 anos da promulgação da lei de anistia, teremos o lançamento do livro Resistência e Anistia. Nomes que já estão confirmados: Moema Visser, Emily Firmino, Joana Monteleone, Carlos Henrique Ruiz Ferreira, Leonildo Cruz, Paulo Moreira Leite, Paulo Zocchi, Lucia Paula Cantal, Amira El-Khalili, Júlia Gumieri, Breno Altman, José Luiz Del Royo, Nathalie Santiago, João Pedro Stedile e Ana Prestes. Imperdível, gente. Vai ser muito boa essa live. Vai ser tão emocionante ou mais tão emocionante quanto a anterior, ou até mais emocionante. Foi muito lindo esse livro, Resistência e Anistia. Vou botar aqui essa capa aqui. Este livro foi todo um processo para ser realizado, uma exaustiva pesquisa aqui de Paulo Canabrava Filho. Então, vamos participar o máximo possível, mandar esse material para todo mundo que a gente conhece, porque está muito bom. Ficou legal o videozinho, né, gente? O videozinho de publicidade aí que a gente fez. Então, compartilhem, tá em todas as nossas redes sociais esse vídeo. Compartilhe, mande também para todo mundo. Vamos viralizar esse conteúdo aí, esse vídeo. Cana Bravinha, como estás? O que que o senhor conta aqui para a gente hoje? Canabravinha, quem me chamava de Canabravinha era o Assis Chateaubriand e o Nabor Caires de Brito. Só essas duas únicas pessoas no mundo tinham esse direito que você está usurpando. Ah, poxa vida, é Eu tão não simpático. vou achar ruim, não. Não vou achar ruim. Oi, gente. Eu trago aqui para vocês, né, minhas reflexões, né, que, na realidade, a minha intenção de trazer essas minhas reflexões com vocês é provocar, né, instigar
o pensamento crítico, né? Para ver, né, se a gente consegue interpretar melhor a nossa realidade e buscar saídas, né? E eu ando muito preocupado aí com o que está acontecendo no que eu costumo chamar, aliás, quem me chamou a atenção pela primeira vez para tratar disso como uma outra cidade, né, foi o meu filho Yatan Canabrava. Ele é um fotógrafo famoso, mundialmente conhecido como promotor, como fotógrafo e promotor de arte, né? E ele fazendo um trabalho na periferia de São Paulo, né, descobriu que havia uma outra cidade, muito diferente daquela que ele conhecia, né, com vida própria, cultura própria, economia própria, tudo próprio. Né? E, então, é um pouco dessa outra cidade que eu quero conversar com vocês, porque aí os jornais, principalmente os jornais do Rio, né, e se referem às comunidades, né, agora eles mudaram o nome, não é mais favela, é comunidade, como se a mudança de nome mudasse a situação. A favela, na realidade, é o encontro de solução para um problema de político urbano que o governo não resolve, o povo resolve. No Rio, né, são 1.400 favelas, né, que se auto-organizaram. Né? Elas criaram o seu próprio governo, já tem sua própria economia e a sua própria força de defesa. Quem manda na economia, manda também na organização social, manda na segurança. Né? Na economia, o poder maior está, né, no narcotráfico e nos bicheiros. Né? São os mais ricos. Né? E eles dominam também o mercado imobiliário, que é muito ativo, o mercado imobiliário de construção de casas, de conjuntos, de prédios, né, para venda e para aluguel. E no comércio varejista, salvo alguns casos, assim, tal, predomina a informalidade, né, o comércio absolutamente informal, de rua. Né, são pequena, como é, as grandes lojas são só aquelas que vendem material de construção, geralmente. Né? Vocês conhecem isso? É compreensível, né, que esse Estado se consolida, né, nós estamos com 4 décadas de depressão. Sem desenvolvimento que gere trabalho e renda. Você tem o aumento da população, mas você não tem o desenvolvimento que pudesse integrar essa população que cresce à economia produtiva do país. Então, além disso, a ausência total do Estado naquilo que a gente conhece como assistência social, né? Os serviços sociais que o Estado é obrigado a prestar. O Estado é ausente como gerador de desenvolvimento no âmbito da União e dos Estados. Né? Formam ilhas, né, cercadas por conglomerados humanos, prestes a explodir, né, exigindo a sua participação
na vida social, econômica, cultural. É uma verdadeira economia paralela. E é o trabalho informal que mantém a calma, garante o trabalho. O que garante o trabalho informal e a segurança do Estado. Não é? O fenômeno esse, eu estou falando do Rio de Janeiro, mas ele é paradigmático. Não é? Ele ocorre, ele está presente, essa convivência entre duas cidades está presente nas grandes cidades, em todas as grandes cidades do Brasil, principalmente aquelas que têm área metropolitana. Cidade oficial, vamos chamar assim, a cidade oficial, bonita, com as elites governantes, e os 10% ou 20% de ricos e remediados, protegidos pela polícia militar estadual, pelas forças armadas, e um contingente cada vez maior de polícia privada. A coisa que mais cresce hoje aí são esses contingentes de polícia privada. E aqui, nessa cidade oficial, tudo acontece por eles, né, e para eles. A cidade marginal, a cidade dos excluídos. Aquela é a cidade dos excludentes. E a outra é a cidade dos excluídos, onde também tudo acontece por, né, e para eles mesmos. No Rio de Janeiro, né, essas 1.400... Esses dados que eu estou mexendo são dados oficiais lá do estado do Rio. Moram pessoas e nelas estão 14% dos postos de saúde, 13% das zonas eleitorais, com 2 milhões de eleitores. Né? São 1.779 escolas, 2/3 delas públicas, com 550 mil alunos. Darcy Ribeiro, né, tinha pensado para essas crianças desses bairros, né, a melhor escola. Escola com qualidade, dando-lhes condições de cidadania, capacidade de aprender uma profissão, ser capaz de gerar trabalho e renda, né? O CIEP, de tempo integral, a criança entrava lá de manhã e era entregue no fim do dia para a mamãe, já de limpinho, cheirosinho, pronto para brincar com a família. Isso acabou. Acabou porque custa caro. Custa caro. Cuidar das nossas crianças custa caro. Então, abandonadas. Você tem aí o neoliberalismo a impor o pensamento único. Sem a boa escola, mas o neoliberalismo impondo o pensamento único, eles acabam também, né, com a possibilidade de oferta de emprego, né, seja através da desindustrialização, desestatização, desnacionalização, enfim, essa política predadora que vem sendo praticada aí por esse pensamento único. Então, a situação fica realmente complicada. A produção industrial, né, vem em queda, né, com tropeços, né? Hora cai mais, hora sobe, não sei o quê, desde 1980, não é coisa de agora. Né? Ela, né, em 2011,
para cá com PIB negativo, né? Volta a crescer um pouco agora, em 2020. Enfim, no cômputo geral, a gente tem, né, desindustrialização e PIB decrescente. Essa é a coisa geral mesmo. Adianta subir, né, noticia o jornal, põe manchete, subiu 1% no trimestre, ou subiu 1%, então 1% não recupera anos e anos de PIB negativo. Mesmo que na retomada do desenvolvimento a gente cresça aí 3% ao ano, que eles não têm condições de dar esse crescimento de 3% ao ano, mas mesmo supondo que eles façam isso, né, vai levar 30 anos para atingir os níveis de normalidade. Nós precisamos de crescimento robusto, como a gente já teve, né? Crescimento industrial de 14%, PIB a 10%, no mínimo 8%, como foi a China e como foi o Brasil nos anos 50, 60. Sem isso. Né? E eles não, para eles não interessa fazer isso, e eles não vão fazer. É dessas que eles chamam aí comunidade, né? Que são umas 1.400, né? Algumas são bem urbanizadas, era um caos no começo, mas a demanda por serviço, o governo vai atendendo, né? põe as escolas, né? Que nós até já nos referimos, põe as delegacias, e as missões pacificadoras. Né? Essas missões, né, que pacificadoras. Os caras das Forças Armadas, principalmente o Exército, participou de missões pacificadoras no Haiti, sob o comando dos Estados Unidos. Lá eles aprenderam, né, as técnicas de controle social, né? E quando voltaram aí, todos esses generais que estão no governo hoje, né? A maioria desses generais, o que eles têm em comum foi o fato deles terem servido, né? nessas missões ditas pacificadoras lá no Haiti e aprendido técnicas de controle social com os Estados Unidos. E essas técnicas de controle social incluem a questão de controle psicossocial, né? Psicossocial, através das redes sociais, que foi usando essas técnicas que eles atuaram na operação de captura do poder através de um processo pseudo-eleitoral havido em 2018. Olha, eu chamo o quilombo, né, me apropriando, né, do que aprendi com o senador, teatrólogo, pintor e poeta Abdias Nascimento, fundador da Diálogo do Sul, estava lá na reunião em que decidimos que, em vez de fazer uma revista impressa no lugar do Caderno Terceiro Mundo, né, nós faríamos uma revista virtual e que essa revista seria voltada à integração Sul-Sul. E aí alguém gritou lá, Diálogo do Sul! Isso aí, tá. Estamos aqui. Então, para Abdias Nascimento, para quem não sabe, um negro maravilhoso, isso é um quilombo na mais pura tradição quilombola, com governo e economia próprios. Sobrevive independente da cidade oficial. Um povo que resiste, né? Resistência que começou há mais de 400 anos, lá, com o zumbi do Palmares.
lá em Palmares, na Paraíba, né? E aí sob a liderança de Zumbi. O Abdias, né? Ele dizia, as escolas de samba são quilombo, porque elas têm vida própria, sua própria economia, e negociam com a outra cidade. Essa é a acepção que eu convido vocês a aceitarem. Né? Somos habitantes do quilombo, nós que resistimos à dominação desse pensamento único. Quilombolas. Né? Agora já não são mais as tropas portuguesas, nem do Império, nem da República, né, que a segurança agora, né, essas tropas treinadas aí. Quem faz a segurança interna, né, na falta do Estado, então, quem tem mais poder econômico tem também o poder de fazer a segurança. Então, são tropas, né, do Comando Vermelho, Terceiro Comando da Capital, os amigos dos amigos, ADA, né? Um exército paralelo que, segundo a polícia lá do Rio de Janeiro, já ultrapassa 57 mil pessoas. E não é brincadeira, não. Se isso não é uma guerra civil, que, como eu disse, e o Abdias me confirmou, né? Então, uma guerra civil, né, do Estado contra a nação, que começou em 1500. Pô, a nação, o lado que se armou da nação, né, foi o lado dessa economia informal, que é a economia do tráfico, que é uma economia violenta, né, de bandidos. Né, mas, como dizer, bandidos por falta de opção, por absoluto abandono do Estado. E eu convido vocês para um dia desses, eu vou fazer uma reflexão para apresentar a vocês o que é hoje, no Brasil e na América, nossa América, a economia do narcotráfico. É poderosa. A economia, e uma economia poderosa, claro, influi no poder. Né? E você vê, Colômbia é hoje um narco-estado, né? O México, um narco-estado que o nosso amigo, o Emlo, né, está fazendo um esforço danado para ver se consegue fazer com que o Estado se sobreponha a esse narco-Estado. É muito difícil, mas está lá tentando. E o Brasil, eu asseguro para vocês que também já é um narco-Estado. Essa guerra civil nossa tem uma média de 40 mil mortos por ano. Ou de violência, na violência. O recorde foi aquele ano lá, sei lá, 17, né? 60 mil mortos. É um negócio de louco. Se isso não é guerra civil, o que é? Só perdemos para a Colômbia. E número de mortos por ano pela violência, a gente só perde para a Colômbia. Nenhum país aí em guerra está perdendo tanta gente assim por ano. Nenhum país em guerra. Uma loucura isso. Né?
Esse balanço é trágico, né? Todos os anos. E quem são as vítimas? Somos os quilombolas, as vítimas. Aqui em São Paulo, onde eu estou, né, e o governo as administrações aí, tanto municipal como estadual, né, eles se gabam, né? Aqui não tem favela. Quando aparece um núcleo, eles queimam. Eles não deixam. Queimam. Queimam. Não importa se tem gente lá dentro, não importa nada. Todo dia mesmo aqui, nas cercanias do CEASA, que é o maior entreposto de alimentos das Américas, eles queimam, queimam. Então, o povo é espirrado para as periferias, para as lonjuras. Né? Assim, eu lembro como quando Capão Redondo, né, é paradigmático. Né? Nos anos 80, aquilo era lá nos Cafundó. Ninguém entrava se não fosse levado por uma liderança local, né? Ou pelo padre de uma pequena igrejinha que tinha lá. Hoje tem bastante recursos, né? Chegou calçamento, água, luz, esgoto, transporte. Mas veja, levou de 1980 até hoje, né? 40 anos para aquilo se urbanizar, mas continua sendo um quilombo. Né? Continua sendo um quilombo. Tem a sua própria cultura, não tem nada a ver com a cultura aqui das elites, é a cultura produzida por eles. E a sua própria economia vivem da informalidade. Capão Redondo, ele é paradigmático do que acontece. Né? Cada vez que a população é empurrada, ela vai formando esse ciclo que, num período razoável de tempo, se consolida como uma cidade habitável, mas continua sendo quilombo. Né? E hoje, aqui em São Paulo, o risco maior dessa expansão desorganizada é que eles vão em cima dos mananciais. Água, gente, água, e ninguém pode viver sem água. E você, com a população avançando sobre os mananciais, contaminando esses mananciais, a coisa fica bastante complicada. Então, veja, aí eu trouxe até uma vez aqui o Walter Tesch, né, que é uma pessoa muito, muito estudioso, né, que entende realmente da questão da água. Né? Nós temos também aí como colaborador Cláudio de Mauro, né, ele é professor de geografia, se especializou em água, e ele é consultor da ONU em questões de mananciais. Você acaba com manancial, você liquida com a possibilidade de vida no local. Então, veja, eu estou me chamando a atenção aqui. Eu acho que meu tempo está se esgotando. Outro dia me deram bronca. Você está falando demais. Né? Vamos. A provocação está feita. A provocação está feita. Nós temos aí. Nós somos a parte, né? Uma parte, digamos. Somos parte do quilombo. Eu me considero parte do quilombo. Excluído do sistema. O sistema não me sustenta. Quem me sustenta são vocês, que
que nos escuta. E, por sinal, vai mal, hein? Vocês não tá... Vanessa vive reclamando aí. Pô, faça assinatura solidária. A coisa está ficando apertada. Nós precisamos realmente de apoio, porque nós somos quilombo. Somos um quilombo, nós somos um meio de comunicação do quilombo. Vou falar para a Vanessa botar isso aí no nosso marketing, tá bom? Com a palavra a vocês, minha gente. A Pamela Bugosa está fazendo um elogio aqui. Paulo, adorei o novo cenário. Muito mais arrumado e harmonioso. Que bom, também gostei bastante. Pamela, foi uma questão de virar o computador de lá. Virou, já tem um outro cenário. É, isso é bem legal para mudar aqui. Eu, se virar o computador, dou com a parede, mas é bom variar e ficou, também gostei, ficou bem legal, ficou, como ela disse aí, mais harmonioso. Oh, meu Deus. Ah, aqui. Hugo Jorge. Ou Lorde, Neandertal. Paulo, existem muitos lugares em São Paulo onde, para acabar com a favela, eles criaram CDHUs, mas colocaram em lugares isolados e acabaram transformando o que era para ser pequenos APs em cortiços. Isso quando não fizeram o Singapura, né? Singapura do Maluf, que só esconde a favela, bota aqueles predinhos assim na frente e a favela continua atrás. Pois é, mas o Singapura do Maluf teve um mérito, né, que ele foi feito, que aqueles predinhos foram feitos onde havia favela. Entendeu? Eles não expulsaram os favelados, fizeram Singapura ali onde devia ser feito. Do ponto de vista de política urbana, até hoje, essa foi a mais acertada. O CDHU, o exemplo do que era o CDHU, por exemplo, é aquela urbanização em Taipa, né? Tem aquele conjunto que era longe de tudo e aquela montoeira de coisa. Né? E na atualidade, né, o governo da senhora Dilma aí criou o Minha Casa Minha Vida. Se ela fosse submetida por um tribunal de justiça popular, né, um júri popular, ela deveria ser condenada a viver o resto da sua vida num conjunto desse Minha Casa Minha Vida. E veja o seguinte, uma coisa é você fazer uma política pública, né, habitacional. Outra coisa é entregar para o mercado imobiliário, pura especulação. Né? Um horror esse Minha Casa Minha Vida, que... Não, mas pelo menos agora a pessoa tem onde morar. Sim, sim, é porque deram isso. Podiam ter dado coisa muito melhor e não lá nos cafundó do mundo, separado de tudo, que vai ser um problema danado botar transporte para levar essa gente para o seu trabalho. Quer dizer, políticas públicas, né, políticas urbanas, tem que ser política integrada, né? A política habitacional, a política educacional, habitacional, de desenvolvimento, tem que ser tudo integrado. Vamos criar bairros que não sejam bairros dormitórios. Veja o São Paulo, o Rio de Janeiro, mesma coisa, Belo Horizonte, mesma coisa, cercada de bairros dormitórios. Né? Durante o dia, cidades são desertos, né? Mesma coisa aí em Brasília, são cidades desertas, só tem movimento à noite, assim mesmo, na hora que o pessoal chega, porque depois está todo mundo morto de cansaço e todo mundo dormindo, fica
né? Aquelas cidades sem vida noturna, sem nada. É uma coisa terrível. Né? Políticas urbanas têm que ser políticas integradoras, pensando na educação, você forma o técnico, tá bom, então, para o quê? Você forma um engenheiro para quê? Sabe o que está acontecendo com os engenheiros que nós estamos formando? Está tudo indo embora. Investe uma fortuna para formar um engenheiro, um técnico, e ele está indo embora. O Brasil sempre foi um país de imigrantes, agora é um país de diáspora, diáspora econômica, milhões de brasileiros, 2 milhões nos Estados Unidos, mais não sei quantos milhões na Europa, tudo porque não tem emprego aqui. Então, a gente forma um engenheiro, vocês sabem o que custa formar um engenheiro, para ele ir trabalhar em outro país, recebe um engenheiro sem nenhum investimento. É uma maravilha, né? Você, pô, vem cá trabalhar, pô. Então, as políticas de desenvolvimento urbano têm que ser pensadas assim, do ponto de vista integral, holístico, sobre todos os aspectos. E como entrega aí para os latifundiários do asfalto, né? Entrega as soluções para o governo e incompetente, repete-se o que é o de sempre, né? Que são essas outras cidades, cada dia vão surgindo outras cidades, né? E sem que se integre aquelas que já existem. Então, é uma... Mas vamos ver, eu me exalto. A única coisa que me deixa realmente irritado, né? Vocês já perceberam, né? Que é a burrice, né? A incompetência. Fala, Vanessa. Vamos lá. O Diego Casagrande diz... Muita gente nas favelas com casas enormes e que mesmo com aumento de renda não saem de lá porque estão acostumados àquele estado paralelo. Como solucionar não só a questão da moradia, mas da infraestrutura? Eles, veja, você toma como exemplo a Rafinha, eles solucionam. E, como a população adensa muito, começa a, né, é um fator importante de consumo, então o governo vai e leva infraestrutura, só que leva uma infraestrutura à moda deles, né? E não integra, né? Não integra, continua... E simplesmente leva um pouco de recurso sem solucionar o que é o problema crucial, que é a exclusão das pessoas do sistema produtivo, cultural e tudo mais. Então, não é um problema de infraestrutura, é um problema de superestrutura. Educação, planejamento, né? Planejamento integrado, planejamento com um objetivo. Qual é o objetivo de você planejar a cidade? Exatamente, é dar bem-estar, teto, pão e trabalho. E sanidade, né? Você tem que ter água, esgoto, luz, coleta de lixo. É, o saneamento básico, né? Por isso chama básico, porque é o mínimo. Esse é o mínimo. Tem que ter escola, né? E tem que ter trabalho, senão, pô, você está formando, né, na falta do CIEPS. O garoto vai para a escola
A escola é ruim, não tem atrativo nenhum. Aí a mãe precisa de ajuda do filho, porque o que ela ganha não sustenta. Aí o menino vai ser o quê? Vai ser avião, né? Vai ser vigilante, né? Que sentinela, que para avisar a segurança lá deles de que a polícia ou o exército está chegando, né? O menino se integra no, na vida ali. Ó, a Luana, ela pergunta o seguinte: quando o senhor diz Estado paralelo, está falando da milícia, do tráfico ou das igrejas evangélicas? Hoje é difícil saber quem manda nessas famílias. Pois é, tudo isso está dentro daquele contexto. Tá, tudo isso está dentro daquele contexto. Você tem, inclusive, dentro das prisões, essas denominações evangélicas estão super bem organizadas. Para eles, a teologia da. Teologia da prosperidade, né? Você tem que ficar rico, ganhar dinheiro, não importa como. E para eles, como igreja, se enriquecerem, né? Eles não importa de onde vem o dinheiro do contribuinte. E veja que alguns dessas denominações evangélicas aí estão na lista da Forbes como maiores milionários do mundo. É uma roubalheira assim, brutal em cima da crença do povo, é estelionato. Inclusive, alguns deles já foram processados como estelionatários e tal, mas não acontece nada, né? Não acontece nada. Continua praticando estelionato. É impressionante, né? Como é que eles praticam esse estelionato abertamente, assim. Diga. Aqui, ó. A Lúcia Mari Ramos pergunta: existe mesmo como voltarmos a esses crescimentos abundantes? Sempre me pego pensando que são outros tempos, outra realidade, ou será que a má vontade atravessa séculos? O pensamento único está atravessando décadas, né? O domínio de uma oligarquia que não se preocupou com o povo, sim, atravessa séculos. Então, até, né, a solução está na organização do povo tomar o poder ou, né, uma frente de salvação nacional. Porque, puxa vida, outro dia estava comentando, acho que estava hoje, estava comentando com o meu dentista, o país é infinitamente rico. O Ladislau Dobol, né, que cada vez que ele vem aqui conversar com vocês, né, ele diz que o país é de uma riqueza impressionante. Nenhum outro país do mundo tem a diversidade que tem o país no que se refere a ambientes ecológicos, né? Você tem a biodiversidade em cada área do Brasil, assim você tem uma biodiversidade fantástica. E eles, em vez de aproveitar essa biodiversidade, eles predam, né? Pode ter mar de cana, mar de pasto, mar de soja, em vez de eu aproveitar a biodiversidade para exportar produtos elaborados, alimentos. Oi, 700 milhões de habitantes do mundo estão passando fome. Temos que produzir alimento para essa gente, né? E não plantar cana para produzir álcool e açúcar, né? Sobremesa, né?
É complicado o assunto, gente. Olha, a Beatriz Canabrava, Bia, diz, fez uma correção aqui, que Palmares é em Alagoas. Muito em obrigada. É mesmo. A Joana Rafaela, mamãe, disse, retardação dos quilombos, algo que não foi para frente, não evoluiu, segundo vocês, desta live. Não sei se eu entendi esse comentário. Sim, sim, eu entendi que os quilombos que existem aí, tomados como paradigma, eles são um quilombo pequenininho, né? Porque o que estão chamando de quilombo são aqueles conglomerados de descendentes de escravos que estão em luta pela terra em que eles habitam a todas as gerações, né? Que habitam há centenas de anos, que eles habitam aquela terra, hoje eles estão em luta por aquela terra. Aí vai o presidente lá e diz que o negro pesava 100 quilos, né? Negócio maluco. 100 arrobas. 50 quilos. Não, arrobas. Ele usou o termo arroba, que é de gado, para se referir a um quilombola. É uma tristeza. Então, veja, esses quilombos, que são esses assentamentos de camponeses, poceiros, né? Poceiros, no bom sentido, não grileiros, né? O direito à posse de uma terra que eles habitam há muitas gerações. E não é que não deu certo. Eles estão lá sobrevivendo. Mas o que foi o quilombo na serra... Na serra lá, essa serra que vai das Alagoas para Paraíba, hein? Com certeza. Como é que chama a serra? Alguém aí me socorre com... Busca aí nas suas buscas qual é a serra onde estava Palmares. Né? Então, Palmares tinha um comércio com a coroa antes de as tropas... Serra da Barriga em Alagoas. Está mutado aqui. Serra da Barriga em Alagoas. É. Então, eles, nesse sentido de que se tornou comunidade autônoma, como é o caso das favelas, desde que elas foram implantadas, né, no século antepassado, e desde que elas foram implantadas, essa autonomia que dá o status de ser quilombo, que é essa autonomia que nós estamos querendo também para poder continuar sendo esse quilombo divergente nos meios de comunicação. Nós somos um quilombo enfrentado aos meios de comunicação. Mas diga lá, vamos ver. Acabou? Ei, o que foi? A Vanessa saiu do ar? Olha aí, Cláudio Antônio de Mauro, nosso grande colaborador. Cláudio, as oligarquias se articulam e convencem com o apoio da bancada da Bíblia. O pensamento que se transformou na droga da obediência. Daí temos o gado, que mantém um sistema de espoliação que beneficia ricos.
a grande sabedoria do Cláudio Antônio de Mauro. Ele foi duas vezes prefeito de Rio Claro, né? E Rio Claro era a única cidade aqui do... Não digo que era a única, tem outras aí que também... Mas das poucas cidades em que você chegava lá num evento e ele distribuía copinhos de água, pra, né, pra você estar num evento, calor, quer tomar uma água, ele distribuía os copinhos de água da torneira. É? Com qualidade de água. Aliás, melhor do que qualquer água aí da Coca-Cola ou da Nestlé. Né? Porque sem produto químico. Bom, olha... Opa! Diga. Acho... Não, só voltando aqui, São Paulo, acho importante a gente colocar como a questão dos quilombos é uma questão bastante complexa. Eu acho que até valeria chamar o especialista aqui em quilombo. Eu pedi auxílio ao meu companheiro, que é historiador, e ele está lendo este livro aqui, que inclusive fui eu que dei para ele de presente. Está todo amarrotado, porque ele está lendo há um tempão, O Quilombo dos Palmares, de Edilson Carneiro. Conta toda a história do Quilombo dos Palmares. Por que que eu digo isso? Porque a Ana, ela chama atenção aqui, ó. Chamar Capão Redondo de quilombo é desconhecer, ou no mínimo colocar, uma imensa área como se fosse uma pequena comunidade. Só destacar o seguinte, quilombo não é uma pequena comunidade, a referência a Quilombo dos Palmares, geralmente, era uma comunidade enorme. Vou ler alguns trechos, se o senhor me permite aqui, bem rapidamente. Os negros habitavam um grande número de mocambos, pequenos ajuntamentos de casas primitivas, cobertas de folhas de palmeira, protegido por duas ordens de paliçadas. Eles espalhavam-se por uma vasta área que as entradas foram progressivamente reduzindo até que, em 1675, já era de 60 léguas em redondo, ou seja, tipo quilômetros, né? 60 léguas quadradas, seria mais ou menos isso, a região ocupada. Aí ele também fala, o quilombo não estava constituído apenas de negros, nem somente de escravos. E também consultei aqui Ivan. Aqui tem uma outra parte, na página 37, que fala: este covil de negros fugidos, na expressão de Domingos Jorge Velho, era a atração, a esperança de negros das vizinhanças. E eu questionei, porque eu tinha essa dúvida também, os quilombos, eles tampouco estavam isolados. Eles tinham comércio com fazendas, inclusive, da região, e chegaram a comercializar, se não me engano, com os holandeses, ou seja, tinham comércio também com o exterior. Então, era uma comunidade grande e muito bem organizada. Só para fazer essa... Oh, meu Deus! Desculpem. Só para fazer essa correção aqui, que não é... Hoje a gente vê comunidades muito reduzidas, às vezes vivendo isoladas em algum ponto do litoral e tal. Mas, originalmente, eles eram grandes e um pouco mais... com mais atuação ali na economia. Feito este... Sim. Deixa eu falar com a Ana. Ana. A minha mãe também era Ana com dois N's. No começo, eu expliquei que eu agarrei a ideia do Abdias do Nascimento. Ele é quilombo porque ele é autogerido, autossuficiente e comercializa com o seu entorno. Entendeu? Realmente é a outra cidade, né, que tem sua vida própria, sua cultura, a cultura do Capão Redondo não é a cultura da capital de São Paulo, não é a cultura do Teatro Municipal, nem da Sala São Paulo. Eu quero fazer uma provocação aqui, São Paulo. O senhor há muito tempo fala essa questão do quilombo e muito levado aí pela questão do Abdias.
Como eu disse, eu acho que esse aqui é um assunto para a gente até chamar outras pessoas para dialogarem aqui, porque é um assunto bem espinhoso. Eu não concordo, a gente já conversou bastante sobre isso, eu não concordo com essa visão de jeito nenhum de que favela é quilombo. E me permito aqui citar novamente mais uma pessoa, quero citar o Emicida, que é um rapper, assim, para mim hoje, é meu músico favorito, Emicida, ele para mim é completíssimo, amo profundamente. Vou citar aqui o trecho de uma música chamada Boa Esperança, do Emicida. A letra diz o seguinte: por mais que você corra, irmão, para sua guerra vão nem se lixar. Esse é o X da questão. Já viu eles chorar pela cor do orixá? E os camburão, o que são? Negreiros a retraficar. Favela ainda é senzala, Jão. Bomba relógio prestes a estourar. Eu concordo com o Emicida. Favela, para mim, é senzala. Não é quilombo. Para mim, favela é senzala. Mas esse é um tema, enfim, tá aberto para discussão. E aí, quem quiser contribuir, trazer outras visões, estamos aí, né? Mas só queria botar aqui o meu ponto de vista sobre o tema também. Vamos ver quem mais. Só vou terminar esses assuntos do quilombo. Diálogo do Sul convive com divergência. Sim, sim. Senão, não sei, senão seria o pensamento único, né? Aí... vamos ver aqui, ó. Luiz, eu tenho uma teoria. Financiamento de casa deveria ser como o de carro, mas não interessa para que os poderosos, que todos tenham casa. Afinal, como viveriam de aluguéis? Não sei bem como seria o financiamento de casa como de carro, mas... Sim, sim, teve projetos, assim, inclusive, de aluguel social, entendeu? O Estado constrói a casa e aluga para quem pode pagar um X, né? Para quem ganha até, digamos, até um salário mínimo, o aluguel é 5% do que ganha. Quem ganha até 2 salários mínimos, o aluguel é 10% daquilo que ganha. Uma escala, em Barcelona quando... foi tentado isso, né? E esse tipo funciona. Outro tipo de foi desenvolvido pela Erundina. O município dava o engenheiro, o material, e a população construía, né, em terrenos que eram territórios áreas ocupadas, né, que em vez de o poder chegar lá e mandar a força pública desalojar, o poder tratava de regularizar a posse. Tratava de regularizar a posse e se organizava os lotes e cada um construía a sua casa de acordo também com a sua necessidade. Uma família com mais gente, com menos gente, a casa era maior, menor. E também esteticamente, de acordo com os... Entende? Não é aquele mar, você pega Minha Casa Minha Vida, imagine, se eu chego lá, se eu moro num lugar desse, e eu nunca vou saber qual é a minha casa quando chegar de noite. Primeiro porque enxergo mal, e se eu estiver bêbado, como é que eu vou encontrar uma casa sendo aquele... né? Então, aí, nesse projeto da Erundina, cada um punha a sua personalidade na estética da casa. Cada casa diferente uma da outra. Enfim, tudo que a gente precisa é de governos. Governos que governem em função das necessidades do povo, não em função do capital. E, tradicionalmente, os governos municipais, estou falando de São Paulo, não, o Brasil inteiro, são vítimas da voragem do mercado imobiliário. O Cláudio, rapidinho aqui, colocar o comentário do Cláudio.
As oligarquias se articulam e convencem com o apoio da bancada da Bíblia. É, o pensamento que se transformou na... Não, desculpa, esse aqui já foi, perdão, é esse aqui, ó. Temos mais habitações vazias do que famílias dependendo de moradia. Tem casa já construída para abrigar toda a população. Não há cumprimento da função social, da propriedade e da edificação. É isso que a gente coloca, né? Outro dia estavam falando dos cortiços, de metade da população de São Paulo, aqui da capital, vive em cortiço. Ó, no mundo onde todos têm casa, do que viveriam os rentistas de aluguel? Como alguém pode ter 6 casas e alugar cada uma por R$800? R$800 quando aluga por pouco, né? Tem gente que tem 6 casas e aluga por muito mais. É absurdo. Quanto mais a pessoa tem, mais ela pode ter. Isso é verdade, né? Tem um vídeo muito engraçado aí, que não sei... Enfim, algum comediante aqui da internet que... Falava assim, o vídeo era assim, ó. Aprenda agora a ganhar como ter 10 milhões de reais sem fazer nada. Primeiro passo, herde 15 milhões. Segundo passo, gaste 5 milhões. Pronto, você tem 10 milhões sem ter feito nada. Então, é isso. Quanto mais você tem, mais você pode ter, né? E ninguém quer taxar grande fortuna. Nogila, esse negócio aí de aluguel, nós trouxemos aqui a Carmen Silva, que é uma líder dos Sem Tetos aqui na capital, né? Num quarto de cortiço, você não acha por menos de R$500. Um barraco de favela, você não acha por menos de R$700, R$900. Mas, olha, um quarto de cortiço, onde vive 8 pessoas dentro de um quarto, custa mais de R$500. Então, esse drama não aparece. Ninguém fala do que são os habitantes do cortiço. Mas o cortiço é tradição nessa cidade desde o tempo da colônia. No começo do século passado, você tem aí, leia... O Cortiço do Azevedo, né? Ótimo livro, inclusive. Bom, continuamos aqui na questão. Paraisópolis, a Bia pergunta. Paraisópolis seria um quilombo ou uma senzala? Desde o meu ponto de vista, uma senzala. Veja só, se você do tem, o que é uma senzala? Do ponto de vista meu, ele é um quilombo. Então, mas é isso, são pontos de vista diferentes. Qual é o meu ponto? O meu ponto é, você tem uma realidade onde a vida não vale nada e que outra pessoa pode tirá-la, assim, a partir do seu próprio... da sua própria vontade. Então, a polícia chega em Paraisópolis e mata à vontade. As pessoas estão ali vivendo em condição sem nenhuma dignidade, vivem longe pra caramba do trabalho, demora 3 horas para chegar. Isso aí é tortura. Então, isso aí é basicamente você colocar de novo corpos no tronco, porque você fica lá num trem lotado, sem condição de dignidade nenhuma, chega para trabalhar, muitas vezes no trabalho também não tem dignidade, porque o patrão não respeita, a patroa não respeita. Esse termo também é péssimo, e aí volta para lá para dormir, volta para casa para dormir. Para mim é terrível a condição em que essas pessoas vivem, para mim é senzala. O senhor aponta de um outro ponto de vista, né, da questão da cidade, de ter ali todo um complexo, uma economia, de fato, existe. Eu aponto do ponto de vista da auto-organização. Sim, claro, é isso que eu estou falando, é outro ponto de vista. Paraisópolis está dando um exemplo para o mundo, do que é a auto-organização na defesa sanitária. Agora, enfrentando a Covid, né, Paraisópolis se auto-organizou, tem comandos por rua, tem o presidente por rua, presidente de quarteirão, tá tudo bem organizado para enfrentar. Mas, gente, isso é ou se organiza ou morre. Isso é sobrevivência. Ele é quilombo no sentido da sua auto-organização, auto-eficiência. Mas, sim, não, eu estou de acordo com... Um quilombo em guerra. Em guerra.
vem aí, todo dia tem matança dos estados contra esse quilombo. Mas as pessoas, elas não vivem uma... Enfim, gente, isso aqui é uma longa discussão. As pessoas, elas não vivem aquela realidade de Paraisópolis em sua integridade. Elas saem para trabalhar no Morumbi. Então, a economia de Paraisópolis, por mais que, enfim, que seja muito avançado, por mais que tenha coisas ali fantásticas, mas ela é dependente completamente do sistema que está fora. Não é uma autogestão, uma auto-organização. Eles se organizaram para várias coisas. Mas depende de tudo do sistema que está fora. Então, assim, é isso. Eu tenho conhecidos, tenho amigo em Paraisópolis. E quando teve a matança do baile funk em Paraisópolis, o que foi aquilo? E, ó, não vai acontecer nada, porque essas vidas não valem nada. Nesse sentido, é senzala. Nesse sentido que é senzala. É, as pessoas estão vivendo no perrengue, sem água, sem luz, então, com tudo tendo que ser gato. As senzalas dentro dos quilombos. Aqui, ó, o Chuck fala: acho que senzala são os presídios. Para mim, os presídios já são masmorras, porque as pessoas são jogadas lá para morrer. Aí não é nem senzala mais, porque na senzala você valoriza a mão de obra, você tenta deixar o mínimo de condição para a pessoa trabalhar, para ela produzir. O presídio, ó, dane-se, é para morrer mesmo. Ninguém tá nem aí, vale nada. Vamos ver se tem mais alguém falando aí. Tem outros assuntos. Lívia Aragão, mas mais ou menos, Paulo, existe auto-organização, mas vou te dizer uma coisa como moradora: nem o fim de semana cessam com os bailes, nem o fim de semana cessam com os bailes. Toda semana existem aglomerações enormes. É. Ah, tá, ela tá falando de Paraisópolis, né, Lívia? Tem organização, mas tem os bailes funk, aí tem aglomeração. É complicado. É, bom, já estamos aí chegando no 1:07. A Lívia queria mudar de assunto aqui também. Ela perguntou o que o senhor achou da declaração do ministro Barroso sobre Bolsonaro. Ah, e quando ele fala aqui, ó, temos um presidente que defende a ditadura e a tortura, e ninguém jamais considerou alguma solução diferente do respeito à igualdade constitucional. Achei. Em face de manifestações autoritárias, tanto pelo presidente... Ai, saiu aqui, meu... Estava lendo aqui. Em face das manifestações autoritárias, tanto pelo presidente ou por pessoas próximas a ele, inclusive evocando a época da ditadura militar, a sociedade civil reagiu a isso com vigor, condenando os ataques às instituições e levando os autores desses ataques a retirarem-nos. Ou seja, a reação brasileira àquilo que ela viu como ameaça, que nem sempre apenas retóricas, levou a reações muito vigorosas. O que o senhor achou dessa declaração do Barroso? É declaração para inglês ver, né? Porque esse Supremo foi conivente com tudo, né? Está na mão dele derrubar esse governo, ele não derruba, ele é parte da continuidade, né? E vai ser responsável perante a história, vai ficar... Né, que eles foram responsáveis pela eternização desse domínio, desse governo de ocupação. Ele não entra na essência do que é o governo. Bolsonaro não é nada. Olha, outro dia eu disse, são 6.800 militares ocupando o primeiro e segundo escalão, e aí já o tribunal... de conta lá da União, já chegou à conclusão de que são mais de 8 mil, quase 9 mil, né, ocupando nos conselhos e tudo isso, todo mundo ganhando duplo salário, que é um estelionato coletivo, tudo impune. E o Supremo vai falar o quê? Da fraseologia do Bolsonaro? Pelo amor de Deus! É vergonhoso, né? Vergonhoso. Tá aí, pô, o jornal, assim, colunista de jornal, dedicando, assim, quase que meia página de comentário sobre o xingamento do cara. Mas será possível? 5 páginas dedicadas ao governo? Os caras, assim, perdendo o senso completamente. Supremo, por fim,
Se o Supremo tivesse um mínimo de vergonha, né, aplicaria a lei, Constituição neles. Que fica aí criticando o presidente, é bobagem, para derrubar esse governo. Esse governo é espúrio. E vai ficar 40 anos se a gente não conseguir derrubar. Ao que tudo indica, né? O Gabriel pergunta, outra pessoa gosta de polêmica, São Paulo. O Gabriel pergunta, o que o senhor achou do Boulos que mandou o comentarista da Jovem Clã, né, a Jovem Pan, ir tomar naquele lugar depois que ele contou uma fake news ao vivo? Quer dizer? Sem comentário, né? Sem comentários. Sem comentário. Bom, considerações finais aí, passamos já do nosso teto. Considerações finais. Temos que fazer uma grande frente popular, né? Ir lá mostrar para esse povo, né? Quilombo por quilombo, casa por casa, né? Que não há futuro. A vida está boa agora, está fácil. Mas não há futuro, não há país lá na frente. Vai formar as crianças para exportar mão de obra. Nós precisamos construir o país em cima dessa riqueza que nós temos. A luta é de libertação nacional, minha gente. Vamos formar essa frente de libertação nacional. E colaborem com a gente para dar uma sobrevida ao Diálogo do Sul, tá bom? Tchau, tchau. Isso aí, seu Paulo, muito obrigada. Tivemos aí uma conversa super, super sobre a questão das cidades que existem dentro das cidades, né? Quilombos urbanos, vamos chamar assim. É, resistência. Falando em resistência, adivinhem, temos aí... Oxi, não estou conseguindo tirar o nome. Temos aqui, já online, já sendo vendido o livro Resistência e Anistia. Olha aqui, bonitão o livro. Resistência e Anistia, que você pode comprar através, por meio do site... Ops... por meio do site da editora Alameda Editorial. Aqui, ó. Isso, acesse os bit.ly/livro-resistência-e-anistia. Nesta sexta-feira, 28, a partir das 18 horas, vamos ter a segunda parte do lançamento. Lindíssimo, foi super, super, super demais, legal, lindo. O lançamento da semana passada, e nesta sexta temos mais uma rodada dessa linda festa. Então, quero convidá-los, convidá-las, e vou passar aqui um trechinho da nossa publicidade do livro. Peraí que não deu certo, peraí. Nossa, gente, é tanta coisa aqui que eu tenho que apertar que às vezes... Aí, sai. Aí, foi. Agora sim. Pois bem, para adquirir este livro, como eu disse para vocês, é só acessar aqui este... Cadê, minha gente? Só acessar o... Aqui. Só acessar bit.ly/livro-resistência-anistia. Colabore com a Diálogos do Sul, faça uma assinatura solidária
a nossa continuidade depende de vocês, depende do apoio dos nossos e nossas leitoras. Então é isso, nos falamos amanhã às 18 horas. Tchau, tchau.